teatro. In questa terra del fuoco scomparsa apparivano due diverse nature. L'una distruggeva, l'altra raffinava. Que não são, embora sejam, que não falam idiomas, falam dialetos, que não tem religião, tem superstição, que não tem arte, tem artesanato, que não tem cultura, tem folclore, que não tem nome, tem número, que não figura nas páginas oficiais. Oro mi sha sha.